Oi, gente! Bem-vindos ao canal Flávia Mundel. Dessa vez eu vou trazer para vocês a receita de um maravilhoso, delicioso, sensacional escondidinho de bacalhau. Até rimou, né? Mas eu quero pedir para você deixar o seu joinha e curtir, porque não custa nada, né? E também deixar um comentário para mim. Eu faço o possível para responder todos os comentários. E também se inscreve se você é novo por aqui, tá? Então vamos começar. Aqui, ó, gente, eu comprei o bacalhau em lascas, que ele é mais barato. Às vezes você vai falar, nossa, mas bacalhau é muito caro. Mas olha, eu paguei R$12,77 uma bandejinha e na outra R$13,89. Então aqui tem mais ou menos uns 700 gramas que é o que eu vou precisar. Então não sai tão caro, né? E agora a gente vai colocar aqui na água para tirar o sal, tá? Nós vamos agora escorrer a água, que eu deixei o bacalhau aqui umas 2 horas e troquei 4 vezes. Vou passar para uma panela para poder cozinhar. Vamos colocar o leite aqui para cozinhar o bacalhau. Quem já viu minha receita da salada sabe que eu gosto de cozinhar no leite. Então a gente coloca leite até mais ou menos cobrir o bacalhau. E aí quando começar a ferver, a gente deixa cozinhar por 8 a 10 minutos, desliga e aí a gente escorre e desfia o bacalhau, beleza? Cozinhou aqui por 10 minutos, agora nós vamos desligar o fogo. Peneirar o bacalhau aqui para tirar o leite, passar para um pirex para poder esfriar um pouquinho para desfiar. Agora vamos dar uma temperadinha aqui no bacalhau. Você coloca umas 3 colheres de sopa de azeite, né? Deixa esquentar. Aí acrescenta cebola e alho. E deixa ela ficar transparente, né? Vai subir aquele aroma de cebola e alho delicioso. E aí no que ela ficou transparente, você vai colocar o bacalhau desfiado. Aí eu vou acrescentar o tempero verde a gosto. Coloquei aqui salsa e cebolinha. Você pode colocar coentro se você gostar, né? Aí vai do gosto de cada um. E aí nós vamos acrescentar 1/2 copo de requeijão. E vamos misturar. E depois reservar. Vamos colocar a batata aqui no fogo para cozinhar. Pra gente poder fazer o purê. Eu coloquei um pouquinho de sal na água, tá, gente? Aí agora a gente pega um amassador, né? Se você não tiver, você pode usar o garfo, não tem problema. Que é, vai ser bem rústico, tá, gente? Não vai ficar aquele purê lisinho, não. A gente amassa bem aqui.
Vamos colocar uma colher de sopa de manteiga. Estou usando manteiga com sal. Aí a gente amassa de novo para manteiga misturar aqui na batata. Vamos colocar o leite agora e misturar mais um pouquinho, amassar mais um pouquinho. Eu não gosto de deixar o purê muito líquido, sabe? Eu gosto dele mais consistente. Tô experimentando aqui para ver de sal, acho que eu vou colocar mais um pouquinho. Uma colher de café de sal, aí o sal é a gosto também, tá, pessoal? E aí tá pronto, tá? Vamos montar. Pega um pirex, a gente vai untar com azeite. E vamos formar as camadas agora, tá? Primeiro a gente coloca metade do purê de batata. Acrescentamos o bacalhau. E a outra metade do purê de batata. Aí você acerta, né, bem direitinho aí na forma. Você pega aquele requeijão que sobrou e vai colocar aqui por cima do purê. Aí você distribui por cima aqui bem direitinho, uma colher. Vamos colocar a mussarela. Eu vou colocar só uma camada, mas se você gostar de muito queijo, aí você pode colocar mais, tá? Mas eu recomendo você fazer um pirex um pouquinho maior do que o meu aqui. E eu coloquei ainda por cima um pouquinho de parmesão, tá? Ralado. Não é o de saquinho não, tá, gente? Mas se você não gostar também, pode ser só mussarela, que fica também muito gostoso. Vamos levar ao forno pré-aquecido por 180 graus, de 25 a 30 minutos, ou até o queijo derreter. Aquela hora maravilhosa de servir e saborear esse escondidinho de bacalhau que deve estar incrível. Olha que lindo que ficou! Ai, que delícia! Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima!